Você pode falar. Navios de Paros fizeram um bloqueio no porto. Malditos sejam sibilanos e aquele culto. Eles não se cansam de se intrometerem. Pode dizer que estou a caminho. Um bloqueio? Eu me recusei a pagar tributos para Atenas e Paros está se aproveitando da situação. Lá se vai a chance de atacar primeiro. Posso trazer o meu navio e limpar o bloqueio. Só você contra um bloqueio inteiro? Não vejo outra opção. Mas eu tenho a melhor tripulação do Egeu. Cuide-se. E volte para mim, criança. Thank you.
seus remos! Velocidade de navegação! Velocidade de remada! Mais rápido! Toda velocidade! Seguiram para ver os remadores recuperarem o fôlego! Aumentem a velocidade! Estamos em velocidade máxima! Arqueiros, preparem-se! Vamos abordar! Sigam-me! Haverá mais batalhas! O porto foi liberado. Temos que partir antes que eles enviem reforços. Estamos quase prontos. Timo! Os navios estão sendo carregados. Estarão prontos às suas ordens. Alexios, venha. Algum problema? Além do ataque à minha ilha e intervenção do culto, não. Mas temos que conversar a sós. Se é o que quer. O culto precisa ser impedido. Quando voltarmos para Lacônia, será perigoso. Já me acostumei. Nos acostumamos. Aqui eu sei quem é confiável e quem não é. Poderia dizer o mesmo de Esparta até, mas com essa notícia do rei... Aspásia descobriu qual dos reis está colaborando com o culto? Pelo que sabemos, são ambos. Temos que varrer a corrupção de Esparta, custe o que custar. Depois de lidarmos com Paros, será nosso foco. Exato. Venha depois de se preparar. Tudo pronto para navegar? Estou pronto. Então deixo isso com você. Com seu escudo ou sobre ele. E agora nós avançamos contra o culto.